Shabbat Shalom Lekulam, estamos aqui novamente retornando para continuarmos as reflexões acerca dessa paraxá da porção Vaeshev, onde temos aprendido tanto com a história de Yosef. E como nós dissemos ontem à noite, na abertura do Shabbat, hoje nós vamos dar continuidade às reflexões no capítulo 38, onde temos aí essa história sobre Yehudá e Tamar. Mas antes de nós iniciarmos, eu quero mais uma vez dar Shabbat Shalom a todos, de onde você estiver aí, espalhado pelo planeta Terra, né? Ao redor de todo o Brasil, nos lugares mais distantes, quer você esteja em família, quer você esteja sozinho, né? São muitas pessoas que fazem essa caminhada fisicamente falando sozinhas, mas nós sabemos que estamos aí juntos, ligados, pelo amor à Torá, pelo amor aos ensinos de Yeshua HaMashiach, aquele que nos ensina com sua vida. E a cada Shabbat nós temos tido a grata alegria de estarmos juntos, compartilhando, quer seja aqui desse lado da tela, ou quer seja estando aí também do outro lado, interagindo no chat. E por falar em chat, eu quero agradecer a todos que participaram ontem, agradecer a todos pela acolhida, pelas palavras que vocês deixaram registradas ali no chat. Muito obrigado, que o Eterno os abençoe também, em dobro a vocês e toda a sua casa. E algo que me chamou a atenção ontem, quando eu vi, né, depois no chat, é que alguns irmãos, algumas pessoas colocaram a questão de, às vezes, eu pontuar que a situação poderia ter sido diferente, né? Ah, mas a situação poderia ter sido diferente? E, meus irmãos, eu entendo que sim, né? Você não precisa exatamente concordar comigo, mas eu entendo que a nossa vida, como ela é feita de escolhas, essas escolhas sempre estarão conectadas, elas sempre estarão trazendo consigo as consequências, né, desses atos cometidos, seja eles atos de bondade, sejam eles atos indignos, a colheita virá posteriormente. Então, quando eu falo de que nós podemos tomar decisões diferentes, e aí nesse contexto, o desencadear da história na nossa vida, com certeza terá outro rumo, entende? E isso, não obstante a isso, o que for o propósito do Eterno para nós, né? O que tiver de acontecer dos planos dele para a nossa vida, irão acontecer. Nada impede que os planos do Eterno se cumpram. Porém,
Notoriamente, notadamente, nós temos vários exemplos e várias histórias na Torá de quando nós tomamos as decisões erradas do que acontece e de quando nós tomamos as decisões corretas do que acontece também. É tanto que nós temos o Sefer Michilei, o livro de Michilei, o livro de Provérbios, com tantos conselhos, não é verdade? Tantos conselhos, tantos registros de posicionamentos dos filhos, né? De atentar para ouvir a orientação dos pais, dos homens estarem buscando sabedoria. Então, tudo isso está aí permeando a nossa caminhada de Teshuvá. Então, nós vamos dar agora, depois dessa rápida, como é que eu digo, desse rápido esclarecimento, né? Nós vamos dar. Trocar aqui a tela, pronto. Nós vamos dar início à nossa leitura de hoje, né? Desse capítulo. Deste Shaharit, deste serviço da manhã. Então, como tema para esta manhã, nós trouxemos idêntico e proporcional Teshuvá ao final. E aí você pode até pensar, idêntico e proporcional, como assim? Ainda tem Teshuvá? Não se preocupe, vá acompanhando com atenção, né, o desencadear dessa história e aí você vai vendo como as coisas começarão a se conectar e ao final nós teremos aí uma grata surpresa, né? E como nós falamos ontem, muitas pessoas que acham ou que pensam assim de relance, olhando rapidamente, que essa história não está conectada com a porção, mas ao final nós veremos que essa história ela não se passa, digamos assim, em outro planeta, né? Essa história ela está acontecendo concomitantemente com a história de Iosef. Iosef está lá no Egito já, né? E aí nós vamos ver a partir do capítulo 39 a continuidade, mas enquanto ele está lá, a vida dos seus irmãos, né, a vida do seu pai, a vida da sua parentela, continuou o seu ciclo, né, continuou o seu rumo. Então, a história de que nós vamos refletir agora, que nós vamos acompanhar agora, de Yehudá, ela está acontecendo paralelamente a tudo que está acontecendo ali no Egito, certo? E é uma história fascinante, né? Apesar das situações improváveis, apesar das ações que a gente vê, né? Uma tensão, né? Tem certos momentos da história que causa ali uma tensão e você fica querendo ler para ver o que é que vai acontecer no final. Parece mesmo um enredo de um filme, né? E que filmaço não seria essa história na telinha, compreende? Eu fico pensando assim que realmente dá um bom filme, né? Com um bom enredo, com uma boa trama. Mas antes de nós iniciarmos a leitura, abra o seu coração, né? Nós não podemos esquecer esse bom costume que para nós já virou uma tradição aqui. Então, abra seu coração, incline seus ouvidos e abra a sua Torá para que nós juntos possamos ouvir a voz do Eterno. Então, vamos agora à leitura, sem mais delongas, do capítulo 38, né? Capítulo 38
De Bereshit, exatamente. Vou tomar logo um golinho de água, né? Pra gente. Vamos lá. Iniciando a leitura. Vaihi baet hahiv vaiered Yehudah meet ehav vaet ad ish adulami ushemo irá. Deixa eu pegar aqui o marca-texto. Veja, esta palavra aqui é Vaiered. Vaiered. Ela quer dizer desceu. Desceu. Por que eu estou marcando esta palavrinha aqui para a gente? Porque nós vamos entender um pouco sobre ela, sobre o contexto no qual ela nos conduz. Veja. Vaihi baeti hahivi vaered Yehudah, ok? Neste tempo, Yehudah deixou seus irmãos e se estabeleceu perto de um homem chamado Irá, um Adulami. Quando nós falamos dessa palavra, vaered desceu, nós estamos falando que, no contexto geral deste texto, Yehudá, quando ele deixa, né, seus irmãos, quando ele se afasta, ele sai do meio da sua parentela e vai conviver com os cananeus, né, e vai conviver ali com os Kenani, diante do peso, né, não suportando o peso da responsabilidade do que nós vimos ontem, da sugestão que ele deu de que seu irmão Yosef fosse vendido e de que essa responsabilidade, de toda forma, foi compartilhada com seus irmãos, e os seus irmãos, eles consentiram. Porém, depois do fato ocorrido, ao retornarem, né, para o acampamento, ao retornarem para seu pai, a responsabilidade desta sugestão foi recaída, né, sobre os ombros de Yehudá. E então, não suportando esta dor, né, de estar ali convivendo com seu pai, vendo seu pai naquela vida em que ele estava, no luto em que ele entrou, na forma como Yaakov passou a viver após aquela notícia trágica da morte, né, da suposta morte de Yosef, porque até então, para todo efeito, para ele, Yosef estaria morto. Então, o que é que acontece? Ele vai e ele se afasta, né? Ele meio que entra num tipo de exílio, né? Ele vai para fora, ele sai do meio da sua parentela e vai conviver ali com o povo de Canaã. É como se Yehudá não se sentisse mais digno de estar ali no meio do seu povo, né, no meio da sua parentela. É como que para ele tinha acabado, né? A sugestão foi dele e Yosef sumiu, né? Yosef foi levado e aí é como se para ele não fizesse mais sentido, né? Como se ele não fosse mais digno de fazer parte daquela linhagem. E aí, ele decide sair do meio de seus irmãos. Mas vejam, como nós vimos, Vaered desceu. Quando nós falamos de descer, nós também temos aí
dentro desse contexto, uma descida, né, na vida de Yehudá. Por que nós temos essa descida na vida de Yehudá? Porque ele, quando ele vai conviver com os cananeus, ele vai para ali, para o meio daquele povo, sabendo das práticas, né, pagãs, das práticas a outros deuses que aquele povo vivia, os cultos, né, o politeísmo que acontecia ali. Porém, mesmo assim, ele decide e ele vai, né? E ele, vamos dizer assim, ele se entrega, né? Ele desiste de estar ali e ele diz: vou, contextualizando para os nossos dias de hoje, é como quando acontece algo na nossa vida e aí a gente diz: bem, já que não dá mais para mim, eu não aguento mais, né? Eu não vou ficar mais aqui, eu não aguento mais ver o rosto dessas pessoas, eu não aguento mais reviver essa história, eu não aguento mais, eu vou para qualquer lugar, quem me aceitar, qualquer lugar que der, onde eu ver um lugar para eu recostar minha cabeça, eu vou embora. E aí vai embora após uma situação difícil, né? Passa a ter a sensação de não ser mais merecedor da vida. Muitas vezes, né, chegando a este ápice de não ser mais merecedor da vida. Então, abre mão dos princípios do eterno, abre mão de todo o aprendizado que a Torá já lhe proporcionou e vai para o mundo, né? E vai embora. E vai viver uma vida dissoluta, longe do eterno e longe do caminho de Teshuvá. Então veja que os fatos ocorridos nesta porção, apesar de serem fatos ocorridos lá atrás, né, naquela época, mas são fatos que nos trazem aprendizados totalmente atualizados para a nossa vida de hoje, porque isso ainda hoje continua acontecendo na vida de muitos. E aí, logo aqui, já de início, neste verso primeiro, nós já vemos que acontece aí o conceito, né? Acontece aí aquele princípio de que a medida do crime é a medida do castigo, digamos. Então, Yehudá, quando ele engendrou, quando ele pensou e sugeriu, e trouxe o pensamento, a palavra, o plano de vender Yosef, e José foi embora para o Egito com a caravana, né? Não estando mais entre sua parentela, se afastando de seus irmãos, e agora quem está se afastando dos seus irmãos é o próprio Yehudá, o autor, é o responsável por esta decisão, mesmo que tenha sido compartilhada, mas que partiu dele. Continuemos. Vaerecham Yehudá Bat Ish Kenani Ushemor Shua Vaika Reha Vaiavô Eleia Vaiavô Eleia. Ali Yehudá viu uma das filhas de certo Kenani, então a gente já está vendo aqui que ele realmente decidiu ir, né, para o meio do povo cananeu. Certo Kenani chamado Shua, e ele a tomou e dormiu com ela. Então, se ele dormiu com ela, ele a tomou como esposa, né? Ele já ali consolidou o seu casamento, a sua relação com aquela mulher. Vatahá vateled ben vaicar et shemo er, e engravidou
e a engravidou, e ela deu à luz a um filho, a quem ele chamou Er. Então, Er significa acordado, né? É como que Yehudá, ele diz, ele está ali, né? E ele diz, opa, tô aqui, tô de olho, né? Digamos assim, parafraseando. Tô aqui, estou acordado com os olhos bem abertos. Para quê? Para que ninguém leve meu filho como oferenda, né? Por quê? Porque era uma das práticas desse povo, né? Do povo de Canaã, de Canaã. Então, mas mesmo ele sabendo, né, dessas práticas, mesmo ele tendo consciência do que ele iria enfrentar ali no meio daquele povo, mesmo assim, ele decidiu estar ali. Então, é por isso que nesse momento nós podemos deduzir que ele dá esse nome ao filho, né? Porque geralmente o nome do filho tem ali o contexto, né? O contexto da situação que está ocorrendo. Isso sendo uma prática do povo hebreu, né? Do seu povo. Então ele está ali no meio dos cananeus, mas ele continua, ele vem, ele traz consigo essa prática do seu povo. Vatahá or vateled ben vaticar et shemo Onan. Ela engravidou outra vez e deu à luz a um filho. E ela deu o nome de Onan. Então, Onan significa forte, vigoroso, né? Então você já vê aí que no primeiro filho quem deu o nome foi Yehudá. Ele estava ali de olho. Agora quem dá o nome já é a mãe, né? Considerando aí também esta situação. Vai Yosef or vateled ben vaticar et shemo Shelá, verraiá, vekeziv, pelidatá, otô. Então ela engravidou outra vez e teve um filho ao qual chamou Shelá. Ele estava em Quiziv quando ela deu à luz o menino. Ele quem? Yehudá, né? Então Yehudá, nesse contexto do nascimento do seu terceiro filho, ele estava distante, né? Ele estava em outra localidade, né? Estava longe dali. E Shelá tem o significado de petição, certo? De petição. Em aramaico, este nome também, como nós já ouvimos aqui o nosso querido More Marcos Felipe nos falar, ele significa estar tranquilo. Então, é como se neste momento a esposa de Yosef, ela dá esse nome ao menino, ou neste sentido de tudo estar tranquilo, né? O marido estava fora, Yehudá estava fora, ou no sentido mesmo de ela ter feito ali uma petição e ter recebido a graça de mais, de dar à luz a mais um filho, certo? Deixa eu pegar aqui o apontador que fica melhor. Então, Vaicá Yehudá Ishá Eler Becorô Ushemá Tamar. E Yehudá tomou uma mulher para Er, seu primogênito, e seu nome era Tamar. Então vemos aí que o tempo ele não para, né? As histórias estão seguindo, certo? As histórias estão seguindo. E os filhos de Yehudá
e os filhos de Yehudá cresceram, né? A esposa de Yehudá, me perdoe, né? Se eu disse a esposa de Iosef, acho que eu me confundi aqui. A esposa de Yehudá. E aí ela. E aí os filhos, né? Só abrindo aqui esse parênteses para fazer essa correção. E aí os filhos cresceram, né? Os filhos cresceram, e então neste momento Yehudá escolhe aí uma mulher, né? E aí neste momento nós vemos como ele continua guardando os preceitos de seu povo, né? Os costumes, as tradições do seu povo. Então, assim como nós vemos que Avraham mandou, né, o servo buscar uma esposa para seu filho Isaque, assim Yehudá, ele busca, né, ele escolhe uma mulher para seu filho, mantendo assim essa tradição, certo? E aí, daí agora em diante, né, seguindo esse contexto, seguindo o rumo da história, as coisas vão começar a acontecer de uma forma muito, mas muito improvável, né? De uma forma totalmente inusitada, que Yehudá nunca fosse pensar que algo poderia acontecer desta natureza, desta forma. Então veja, Vaeri er Behor Yehudá, Ha Benei Adonai, Vai Miterru Adonai. Contudo, né? Contudo, o primogênito de Yehudá era mau aos olhos de Adonai. Por isso Adonai matou. Veja, para alguém ter a sua vida tirada, né? Para alguém ser morto pelo próprio Eterno, é porque realmente essa pessoa agia com muita maldade. E interessante frisar que quando nós lemos a palavra er e a palavra ra, que é mal, que são essas duas palavras que estão marcadas e que eu estou agora, de forma redundante, marcando mais ainda para a gente entender melhor. Essas duas palavras, elas têm as mesmas letras, né? Elas podem ser lidas de trás para frente ou de frente para trás, digamos assim, só inverter. Então, er e ra estão aí compondo o mesmo sinal, o mesmo contexto. O contexto de que ele era um homem mau. Veja, né? Ele era um homem mau, ele fazia coisas más aos olhos de Adonai. E por isto ele foi morto. Continuemos. Verso 8. Vaiomer Yehudá Leonã bo el eshet achicha veia ben otá ve haken zerá le achicha. E Yehudá disse a Onã: vai, durma com a mulher de seu irmão. Quem era Onã? Seu segundo filho, né? O primeiro faleceu, a sua nora ficou o quê? Viúva, sem descendentes, sem ter aí a posteridade da sua linhagem garantida, né? Sem herança, como nós bem aprendemos ao longo da história da Torá do nosso povo. Então veja. E Yehudá disse ao seu segundo filho Onã: vá e durma com a mulher de seu irmão. Cumpra o dever de marido de seu irmão para com ela e preserve a linhagem
de descendência de seu irmão. E aí, neste momento, nós vemos a aplicação da lei do Levirato, né? Que era uma norma aplicada naqueles tempos, nos tempos antigos, no meio de vários povos, onde o irmão sequente, né, o próximo filho, ele honraria a memória do seu irmão dormindo com a viúva do seu falecido irmão. Para quê? Para lhe dar uma semente, né? Não se tratava ali de uma relação conjugal a fim de formar família. A não ser, né? Eu penso que a não ser se eles passassem a se amar e constituíssem uma nova família. Mas a lei do Levirato, ela traz essa orientação de que ele estaria plantando, digamos assim, uma semente na viúva de seu irmão para que lhe nascesse um filho. Contudo, esse filho seria considerado filho do seu irmão, filho do falecido. Para quê? Para que ele pudesse herdar as propriedades de seu pai e assim não deixar sua mãe desamparada. E assim a viúva não ficaria desamparada, entende? Ela não teria que obrigatoriamente casar com ele, não. É tanto que esse filho era considerado filho do fi, filho do falecido. As palavras são tão parecidas que às vezes dá um nó para falar. É tanto que o filho seria considerado filho do falecido, né? Da viúva. Então, a lei do Levirato, ela trata dessa situação. E isso poderia ocorrer com vários filhos, né? Até que ela, por exemplo, o Onan não deu, ela não, a semente não vingou, podemos dizer assim. Então, o próximo filho poderia vir e então entrar a ela, né? Como é a forma escrita da Torá, de conhecer a ela, entrar a ela, manter relação sexual para que garantisse esta descendência masculina. Entende? Verso 9. Vaedá Onã que Lolô Irie Azará Verraiá Imbá El Eshete Raviv Arrive, Vexichete, Artissá, Livilti, Netan, Zerá, Lahiv. Entretanto, Onã sabia que o filho não seria considerado seu. Por isso, sempre que mantinha relações sexuais com a mulher de seu irmão, ele derramava o sêmen sobre o solo, para não dar um descendente a seu irmão. Então veja a maldade, né, que Onã fazia. Veja a maldade que Onã fazia. Existem relatos, né, de que possivelmente ele também fazia este tipo de ato, né, para não dar uma semente a Tamar. E fazendo isto, além disso, ele cometia outros e tantos atos, né, maldosos, a ponto de ser aniquilado pelo Eterno. E fazendo isto, esses irmãos, né, eles iam totalmente de encontro à bênção que o Eterno, que Adonai tinha dado ao homem, que é o quê? Crescer e multiplicar. E multiplicai. Então, Onã, nesse contexto, não demonstrava nem respeito por seu pai, Yehudá, né? É como se ele quisesse apenas ali se satisfazer sexualmente, né? Como se fosse
um momento de prazer para ele, como se fosse, não sendo além um momento de prazer, né? Porque toda relação sexual gera este momento de prazer, ainda que seja para uma das partes. Ainda que seja para uma das partes, infelizmente isso acontece, né? E ele então derramava o que no solo? A semente. Ele derramava o sêmen, né? E o que é o sêmen? O sêmen é. Todo mundo já sabe, mas eu achei uma definição para sêmen tão interessante que eu quero compartilhar com vocês. O sêmen é a secreção que o homem produz, composta de espermatozoides e por enzimas, ácido cítrico e líquidos produzidos pela próstata e vesículas seminais. Isso tudo, esse composto todo, né, é o sêmen. E ele, ao ser excretado pelo corpo, né, do homem, ao ser ejaculado, quando o homem ejacula, este sêmen é capaz de levar a semente, que é o espermatozoide, até o óvulo feminino. Então, veja, realmente o Eterno é fantástico, né? Porque tudo isso foi criado por ele. Toda a anatomia humana, né? Do homem, da mulher, a fisiologia, o funcionamento do corpo, do cérebro, as sinapses neurais, enfim, tudo, tudo, tudo que nós desenvolvemos, né? Tudo que nós temos foi o Eterno que nos deu quando nos criou. Então, ao fazer isso, ele cometia aí tamanha maldade, o que também se tornou mal aos olhos de Adonai, e por isso também ele o matou. Vaerá benê Adonai, axé assá, vaiamet gan otô. Era mal. O que ele fazia era mal. E então o Eterno também o matou. Então veja o que nós falamos há poucos instantes atrás. Um fato trágico, que foi a morte de um filho, e agora outro fato trágico na sequência, repetindo a mesma situação. Então pense como não estava a mente, né? A cabeça de Yehudá e de sua esposa, e também da própria Tamar, né? Que angústia para essa mulher. Que situação conflitante, que situação, podemos até dizer, vexatória, né? Por quê? Porque Tamar poderia já estar sendo ali falada na boca do povo, né? Contextualizando. Quando eu falo essas expressões atuais, né? Como se ela fosse a viúva negra, né? Aquela que mata, no vulgo popular, no contexto que a gente conhece hoje, aquela que mata seus maridos. Então, pense que situação, né? Complicada para Tamar. E aí, diante disso tudo, Yehudá disse a Tamar, sua nora: fique viúva na casa de seu pai, até que meu filho Shelá cresça, o terceiro filho, né? Até que meu filho Shelá cresça, pois ele pensou: não quero que ele também morra como seus irmãos. Por isso, Tamar seguiu adiante e viveu em casa com seu pai. Então, Yehudá, ele faz esse acordo aí, né? Ele orienta sua nora para que ela fosse para a casa de seu pai, mas ele já intentava não entregar Shelá, porque logo em seguida o texto diz, e ele pensou, né? Então ele intentou não perder seu filho. E aí eu fico pensando, Tamar saindo ali da casa de Yehudá, né? Da casa ali do contexto onde ela morava com
seus sogros para então ir para a casa de seu pai. Que caminho difícil de percorrer, né? Este caminho, voltando para a casa de seu pai debaixo de vergonha. Como ela não ficou falada nas mídias sociais, né? Se fosse hoje, estava aí já bombando a má notícia, porque o povo parece que gosta, né? De má notícia. Foi má notícia, teve tragédia, o alarde está feito. E aí, Tamar passa por toda essa situação, né? É constrangedora. Mas o intento de Yehudá era realmente que o seu terceiro filho, Shelá, não morresse. Porém, Tamar, indo para a casa de seu pai, sabia que os seus dias não iriam parar, né? Ela não ia parar ali e ficar, digamos, estagnou a idade. Ela vai permanecer com essa idade até ela crescer. Não. O tempo foi passando, como se passa na vida de todos nós. O tempo foi passando, as situações foram ocorrendo e Tamar estava ali passando os seus dias, ficando, entrando nos dias, né, como nós aprendemos, ficando sem herança, sem direito a nada. Porém, nós vemos nas atitudes de Tamar que, mesmo ela sendo de outro povo, ela demonstrava muito respeito, né, pelo povo de Yehudá, por sua origem. E ela demonstrava querer estar ali com eles, né? É tanto que ela permaneceu, dormiu com Onã e não veio a semente, né? Ela não engravidou. Ou seja, Tamar tinha ali atitudes diferentes das mulheres cananeias. Certo tempo depois, a filha de Shua, né, a esposa de Yehudá, Shua era o nome do pai, morreu. Depois de ter sido consolada, e aí vem aquele período do luto, né, que é natural. E aí, depois de ter sido consolado, Yehudá subiu ao encontro de seus tosqueadores. Olhe que a tensão está crescendo, né? A tensão está crescendo, a trama está ficando mais amarrada. Preste atenção para não perder o fio da meada. E aí, depois desse tempo de luto, estando consolado, Yehudá subiu ao encontro de seus tosqueadores de ovelhas em Tinata, né? Da forma como está escrita aqui no original, Tinata. Ele e seu amigo Irá, aquele que nós vimos, né? O Adulami, e aí ele seguiu aí o tempo todo, nós precisamos entender, está trazendo isso à memória, que os dias iam se passando, né? Os dias iam se passando, Shelá cresceu, sua mãe morreu, e Yehudá continuou ali trabalhando, é tanto que ele estava indo ao encontro dos tosqueadores, né? Dos seus tosqueadores de ovelha. Então, ele tinha ali o seu rebanho. E os dias estavam passando. E quem estava viúva? Tamar, né? Do outro lado, Tamar estava viúva ainda. E aí o que é que acontece? Esta notícia lhe chega aos ouvidos de quem? De Tamar. Tamar foi avisada. Seu sogro subiu a Timnata. Desculpa que eu deixei aí, eu vou corrigir quando mandar no PDF, né? Timnata, para tosquiar suas ovelhas. E aí vem uma atitude bem, podemos dizer assim, improvável, que ninguém espera da parte de Tamar. Por isso ela tirou as roupas de viúva, cobriu completamente o rosto
com um véu e sentou-se à entrada de Enaim, que estava no caminho para Timnata, né? Ela percebeu que Shelá havia crescido, mas ela ainda não lhe fora dada como mulher. Então, Tamar, sabendo da notícia, né, da viuvez do seu sogro, do crescimento de Shelá, ela vai conferir, né, ali na entrada dessa cidade que está para o caminho de Timnata, e então ela cobre o rosto. E então ela cobre o rosto e confere in loco, como nós dizemos, né? E ela vê ali que literalmente o seu sogro não havia cumprido o acordo que fez com ela de permitir, né, de conduzir para que Shelá dormisse com ela, se deitasse com ela e então lhe gerasse uma semente. E aí o verso 15 diz: Vaerá Yehudá, vaiá re Shevat, Shevá, vaiá re Shevá, lezoná ki ristá paneiar. Então, ki ristá paneia, face coberta, né? Isso. Kistar paneia, face coberta. Então, ela estava ali com o rosto coberto. Por isso que quando Yehudá viu, pensou que fosse o quê? Uma prostituta. Entende? Ele não reconheceu Tamar. Primeiro, ela se desfez das roupas de viúva, ela se desfez das roupas de viúva, cobriu-se com véu e se posicionou ali à entrada da cidade. Ele se aproximou. Deixa eu só fechar aqui. Ele se aproximou de onde ela estava sentada e disse, sem perceber, que ela era sua nora. Venha, deixe-me dormir com você. E ela respondeu: Que receberei para você dormir comigo? Veja que Tamar, ela está ali antenada na situação, né? Ela não está ali arriscando, digamos assim, sem um propósito, né? Ela está ali ligada em tudo, né? E ela conhecendo o seu sogro e que ele não teria cumprido com ela o seu acordo, né? O que era direito dela por lei, pela lei do Levirato, né? Ela então lhe indaga e pergunta: O que receberei para dormir com você? E ele responde: Eu mandarei a você uma cria do rebanho de cabras. E ela disse: Você me dará também alguma garantia até enviar meu prometido? Tá vendo aí como ela amarra, né? Ela conecta ali as duas situações para que Yehudá realmente fique comprometido, compromissado com aquilo que está por acontecer, né? Com a sequência de fatos que está para acontecer. E aí então ele diz que vai lhe enviar um cabrito, né? Mas ela, já sabendo da situação, segue e diz. E ele respondeu: Que darei a você como garantia, né? Yehudá diz. E ela disse:
Deixa eu só voltar aqui para a gente seguir a leitura corrida e não perder o fio da meada. Olha só. Yehudá respondeu: Eu mandarei a você uma cria do rebanho de cabras, né, o cabrito. E ela disse: Você me dará também alguma garantia até enviar meu prometido? E então Yehudá respondeu: Que darei a você como garantia? Porque ela propôs que ele lhe desse algo, né? Como penhor, como algo que lhe garantisse que ele estaria cumprindo sua palavra. E aí ela disse: Seu sinete, né? Estão aí marcadas as palavrinhas que eu já deixei para facilitar o entendimento. Então, seu sinete com a corda e o cajado que você tem em sua mão. Então ele os entregou e dormiu com ela. Então veja, esses três elementos, né? É fantástico como é que eu digo? A inteligência, digamos, né? Podemos dizer, a inteligência, a forma como Tamar agiu, né? Para conquistar aquele momento com segurança para ela. Porque ela sabia que posteriormente qualquer coisa, né? Se ela engravidasse, se ela engravidasse, que não tinha certeza ainda, ela poderia ser o quê? Morta, né? Ela poderia até chegar às vias de fato ali de ser morta. Então ela vai e ela solicita estes três objetos: Rotameja, o sinete, Rotan, né? Rotan, o sinete. A palavra escrita aqui está upetil lehá e o matahá. Contudo, o pitilo, né, que é em si a palavra, é o cordão, né, a corda. E o matem, que é o cajado, mater, que é o cajado, a vara. E eu achei interessante que aqui nessa imagem, né, mesmo que ilustrativa, nós temos aqui, ó. Deixa eu pegar a caneta melhor. Nós temos aqui, ó, o sinete, né? O cordão, tá vendo? O cordão e o cajado. E o cajado. Então, os três objetos estão aí. Mas, Daniel, e o que são esses três objetos, né? O que significa esses três objetos? E aí o texto continua dizendo, olha só, Vaiomermah Haeravon Asher Eten Lah Vatomer Rotameha Upetileha Umaterra. Umaterra. Aí o texto continua: Axé bei beidahá, beiderá, vai tem lá, vai avô, eleia vatahá lo. Esta palavra vai avô, que inclusive está aqui marcada de azul, ela trata da questão dessa relação ocorrida aqui entre os dois, né? Que é uma relação diferente de Iadá, que é a relação de marido e mulher. Esta relação vai-avô, ela trata-se do entrou, né? É tipo assim, uma relação única. Iadá é e conheceu. E conheceu, trata-se de uma relação conjugal marido e mulher. E vai-avô trata-se de uma relação ali única, né? E ele entrou a ela, né? Ele teve uma relação sexual ali com ela de forma única. Mas voltando,
Vamos entender aqui, rapidamente, a questão desses três elementos. Por que esses três elementos foram solicitados por Tamar? Porque eles serviam como sinais de identidade no mundo antigo. Então, era a cara, como a gente pode dizer assim, né? Era a cara, era a identidade, era a CNH, o RG de Yehudá, né? E o sinete, o selo, era exatamente para isso que eles utilizavam, como se fosse a marca da sua assinatura, né? Então, ele, na maioria das vezes, tinha o formato cilindro, um formato pequeno, onde ele era todo, não sei falar, se fosse Moré, Márcio, Luan, né? Nosso querido professor do arte escrita, eu acho que estaria mais por dentro aí, desse contexto. Mas, grande abraço, Moré. Mas era um sinete talhado, digamos assim, onde quando ele cravava no documento, né, ou em algo ali que fosse pastoso, digamos assim, enquanto não endurecesse, ficava a marca. Como os reis faziam, né? Selava assim no, no, na, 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 no, na borracha, no látex ali, e aí ficava a marca quando aquele material ele enrijecia. Então, este era o selo, né? Algumas traduções trazem como selo. O sinete era exatamente esse objeto que lacrava, né? Uma correspondência, o que assinava um documento, porque ele podia carimbar também, né? Ele podia fazer um texto ali e aí no final ele carimbava. Então era a identificação do seu dono. O pitil, né, que é o cordão, que é a corrente, exatamente andava pendurado com ele, né? Fosse no pescoço, para onde ele fosse, estava ali pendurado, acompanhando o seu dono. Ou seja, mais um nível de identificação. Né? Eu fico pensando, por exemplo, hoje, às vezes a gente não tem a CNH, não tem o RG, mas está com a CNH, né? Não está com a CNH, mas está com o passaporte. Então, de forma redundante, tudo aí era uma identificação do seu dono, de Yehudá. E por fim, nós temos o quê? O cajado, né? O matem. E o cajado servia para quê? Para dar apoio às longas jornadas, né? E também servia como arma para o seu proprietário. E cada pessoa tinha o seu cajado. Então veja aí que esses três objetos não foram pedidos por Tamar de forma aleatória, né? De forma aleatória, ela poderia ter pedido, sei lá, qualquer outra coisa, mas não. Ela sabiamente, neste momento, solicitou para que ele lhe entregasse algo que lhe identificasse, porque se precavendo do que poderia acontecer no seu futuro, quando se ela engravidasse dele. E o que foi que aconteceu? E ela engravidou, né? E ela engravidou. É algo assim realmente é surpreendente, né? É fenomenal esse final do verso 18, porque ninguém esperava, né? Além dessa situação toda que ela planejou, que ela decidiu agir, né? Veja, ela não tinha engravidado antes. Ela não tinha engravidado antes, então, mas ela não tinha engravidado antes por quê? Por conta da maldade do seu esposo falecido e do seu cunhado falecido, né? Pela maldade que os filhos de Yehudá praticavam. Foi aquele ato interrompido que eu não fazia, que não permitia.
que a sua fertilidade viesse de fato a acontecer. E agora, de uma única vez, né? Porque ele deitou com ela só nessa noite, só nesse dia. E aí, justamente neste dia, Tamar está ali no seu período fértil, podemos dizer assim, né? Ela está ali no seu período fértil. E ela age sozinha, ela faz tudo isso, né? Você não tem registro aqui. E Tamar pediu ajuda da amiga que, né? Geralmente, às vezes, a gente tem alguém de mais confiança e tal. Mas aí, nós vemos aqui no contexto que ela estava ali sozinha, né? Ela não estava acompanhada para ter alguém de testemunha. Até porque ela sabia do risco que ela estava correndo, né? Mas ela resolveu agir desta forma. E aí, o que é que acontece? Ela engravida, né? Do seu sogro. E então, de uma forma espetacular, não, como é que eu posso dizer? De uma forma engenhosa, né? Ela vem aí e faz todo e consegue criar todo este enredo, trazendo com ela, após esta relação com o seu sogro, a questão da sua garantia, podemos dizer assim, né? Da sua garantia. E era para isso mesmo, né? Como garantia, o que darei, né? Ele perguntou a ela. E aí ela solicitou esses três elementos. Porém, nós sabemos que esta relação entre sogro e nora é considerada incesto, né? Como está escrita lá no livro de Vaikra, no capítulo 18, verso 15. Então, mesmo tendo cometido este erro, né? Mesmo tendo cometido incesto, sendo esta relação ocorrida entre parentes próximos, como está escrito na Torá, veremos que mais à frente Adonai julga esta causa de Tamar, né? E ela é redimida, e ela será redimida ao final deste capítulo 38. Sigamos. Ela levantou-se e foi embora. Então, ocorreu ali, né, o ato se consumou. Ela pegou para si os objetos, guardou os objetos e ela levantou e foi embora. Retirou o véu e colocou novamente suas roupas de viúva. E Yehudá enviou, então, na sequência dos fatos. E aí agora ele cumpre, né? E aí Yehudá enviou a cria por meio de seu amigo Adulami para receber de volta da mulher o que havia deixado como garantia, né? Da mulher, porque ele não sabia quem era. Ele iria procurá-la, né? Com os objetos para então fazer o resgate, mas não conseguiu encontrá-la. E ele perguntou às pessoas que se encontravam perto de onde ela estava: onde está a prostituta que estava na estrada para Enaim? No entanto, eles responderam: não há nenhuma prostituta ali. Então veja, a palavra prostituta, né? Ela é escrita zonar, né? E aí nós vemos que aqui neste texto, eu até deixei marcado aqui. Eu até deixei marcado aqui esse termo e essa palavra, justamente com a palavra prostituta aqui, para a gente fazer essa ressalva, né? Eu já vi Mora Marcos Felipe fazendo essa ressalva e achei interessante repetir, até considerando as pessoas que estão chegando novas no canal. Bem-vindos, né? Bem-vindo a todos que estão aí chegando no canal neste momento. E aí, quando Irá, o amigo de Yehudá, ele chega na cidade, ele pergunta aos moradores locais, ele usa esta expressão aqui, Raye Hakedeshá,
como se a pergunta, onde está o santuário? Aí erra quer deixar, onde está o santuário? E aí, porque ele poderia ter perguntado, ele poderia ter dito, Raê razonar, né? Onde está a prostituta? Na tradução está escrito prostituta, mas no hebraico, na escrita original, está Raê Hakedeshah, que quer dizer onde está o santuário, né? Porque Kedeshah vem aí da palavra Mikdesh, né? Santuário. E por que, Daniel, essa relação? É porque naquele tempo e naquele lugar, né, podia haver prostitutas rituais, né? Então, era como se essas prostitutas rituais, elas entendiam que o seu corpo era como um santuário. E aí, quando ela se prostituía, não se prostituía apenas pela troca do dinheiro, mas para cultuar a seus deuses, entende? Então era uma forma de culto aos deuses. Então fica registrado aí este fato bem esclarecedor, né? Porque de repente alguém lê, né, o Raye Hakedeshah, e aí no final ele ainda fala novamente, Kedeshah, né? O santuário. E aí os moradores respondem, não, não existe nenhum santuário ali, né? Então, não existe essa prática de prostituição, o que o texto está querendo dizer. Não existe essa prática de prostituição ritual ali. Então, veja aí como o entendimento no contexto hebraico, né? No contexto original, nos abre o entendimento e nos faz realmente compreender toda esta trama, toda esta história. E aí nós também podemos aprender nesse contexto, quando o amigo de, ainda nessa tela, quando o amigo Irá, o amigo de Yehudá, vai levar, né, a cria da cabra, o cabrito, nós vemos aí o princípio do Maaseh Avot Siman Lebanim, ou seja, feito dos pais, sinal para os filhos. Veja, por que feito dos pais e sinal para os filhos? Porque da mesma forma como Yaakov usou um cabrito para enganar o seu pai Isaac, né, para ludibriar o seu pai, e Yehudá agora, aliás, Yehudá enganou também a Yaakov, na sequência, né, das famílias, e Yehudá enganou a Yaakov também usando o quê? Um cabrito para ensanguentar a túnica talar de Yosef. E aqui, novamente, outra vez, é utilizado o quê? Um cabrito para servir de pagamento por um relacionamento enganoso. Entende? Porque este princípio feito dos pais, sinal para os filhos. Então, novamente, o cabrito entra aí no contexto como um elemento que é utilizado num contexto geral de engano, né? Ele estaria sendo dado ali a uma mulher como pagamento por uma relação, essa mulher coberta de véu, e ele não sabia quem era, e se tratava logo de quem? Da sua nora. Exatamente como Iacov enganou seu pai, né? Que devido à cegueira não o reconheceu. Né? Isaac não reconheceu Jacob por conta da cegueira. E nesse contexto, Yehudá, de certa forma, não estava enxergando Tamar. Né? Ele não percebeu, ele ficou cego ali naquele momento e queria apenas ter uma relação com ela. Por isso, ele voltou para Yehudá e disse:
não consegui encontrá-la. Além disso, as pessoas daquele lugar disseram: não há nenhuma prostituta aqui. E aí nós vemos novamente a palavra aqui, né? Que deixar santuário. Não há nenhum santuário feminino por ali. E aí o verso 23 segue dizendo: vai Omer e Erudá, Ticarlá, né? Ticarlá, e agora ele pensa, né? Pen ni pen ni ni eie lavus rine xalati razê va razê vata vata lo mitsatá mitsatá. Então Erudá disse: está bem que ela fique com meus pertences, para que nós não sejamos envergonhados em público, né? E agora? E se isso vier a público, né? Mas deixa, vamos esperar que ela guarde, digamos assim, né? Que ela guarde até o dia em que nós tivermos condição de resgatar. Eu enviei a cria, ou seja, cumpri, né? Cumpri o meu acordo, cumpri a minha parte, mas não conseguiu encontrar a mulher. E aí, cerca de 3 meses depois, Yehudá foi avisado: veja que notícia fatídica, digamos assim, né? Aí chega alguém contextualizando e diz: Yehudá, Yehudá está sentado, né? A gente não tem essa mania. Yehudá está sentado. Olhe, meu amigo, Tamar, sua nora, agiu como prostituta. O que foi? E tem mais. Além disso, ela está grávida como resultado de sua prostituição. E Yehudá diz: levem-na para fora e queime-na viva. Veja a gravidade do resultado da ação cometida por Tamar. Mas Yehudá, né, não esperava o desenrolar da história, né? Estava por esperar o que estava para acontecer. Então, quando ele sabe, quando ele soube dessa notícia, ele já orientou para que ela fosse queimada viva. Que morte horrenda, né? Era uma das formas de morte que os cananeus usavam, né? Queimando pessoas. E para ele seria até uma forma dele se livrar, né? De Tamar, digamos assim, de uma vez por todas. E diga-se de passagem, até de forma honrosa, né? Ah, mas ela que errou. Ela que errou. E ainda engravidou. Era para ela estar esperando meu filho Shelá. Como se tu não desse o menino para ela, homem? Como se você, Yehudá, não consentiu que ela deitasse com Shelá, mesmo em idade adulta? E aí, essa forma honrosa, digamos assim, que seria queimar Tamar, ocorreria às custas de uma vida, né? Ele livraria a sua identidade, digamos assim, né? Porque a personalidade ali do contexto, a personalidade é nesse contexto é ele. Ele é o pai, ele é o que veio de fora, ele é o que prosperou, teve 3 filhos, constituiu família, né? Tinha aí suas ovelhas. Ele era a personalidade. E aí ele estaria ali se livrando da má fama, digamos assim, de não ter cumprido um acordo, né? Teria sido, como se diz nos dias de hoje, teria sido um peso tirado das costas, porém, às custas de uma vida.
Quando ela foi levada para fora, enviou esta mensagem a seu sogro. E aí ela envia, e agora ela envia, né, um mensageiro para Yehudá. Estou grávida do homem a quem pertencem esses objetos. Declare, eu imploro a você, de quem eles são? O sinete, as cordas e o cajado. Veja que forma sábia, né, de Tamaragi. Ela não expõe Yehudá antes, né? Porque ela estava em posse dos três objetos, então ela poderia chegar e divulgar na cidade, ela poderia, ó, jogar nas mídias sociais essa situação do seu sogro. Mas não, né? Iriam gerar muitos likes para ela, como se diz no mundo atual. Mas não, ela agiu ali silenciosamente e guardou, né, esses elementos com ela. E agora ela os utiliza e ela implora, veja, imploro a você, de quem eles são, né? Ela não pede para o mensageiro dizer a ele: olhe, seus objetos, Yehudá, estão comigo. Não. O que é que ela diz? E quem eles são? Era realmente uma decisão a ser tomada por Yehudá. Veja que caminho nessa história tomou. Que contexto assim é realmente. A gente fica até sem palavras, porque mesmo dentro de toda essa situação vexatória para Tamar, ela age de forma respeitosa com seu sogro, né? Ela não se porta como uma mulher cananeia. Ela respeita o período do luto de seu sogro. Ele estava viúvo, né? Sua sogra já não estava mais aqui. Ela respeita esse período. E aí ela usa esses elementos como uma forma de salvar sua vida e a vida de seus filhos. E aí, novamente, nós vemos o Midá que nega me dá. Quando nos reportamos, quando voltamos lá, a pergunta feita pelo mensageiro a Yehudá, né, se ele sabia de quem era, a quem pertencia aqueles três elementos. É o mesmo formato da pergunta que foi feito por Yehudá e seus irmãos quando o mensageiro chegou lá para Iacov, né, e perguntou se ele reconhecia a quem pertencia aquela túnica ensanguentada. Então me dá que nega te me dá. Você planta, você colhe, né? Aqui se faz e aqui se paga, palavra pacata. E então, Yehudá reconheceu que lhe pertenciam e disse: ela é mais justa do que eu. Veja, essa expressão, né? Ela é mais justa que eu até deixei marcado em vermelho aqui no texto traduzido, e aqui no hebraico, né? Ele diz: Tzedaká mimeni, né? Esse texto nós podemos traduzir como justiça para mim. Tzedaká mimeni. Então, ela é mais justa do que eu. É realmente assim, fantástico. Existe uma passagem no Talmud Beirahot 43b que nos mostra como Tamar agiu, né, dentro dessa situação, de forma respeitosa, sem gerar humilhação ao seu sogro em público. Veja, ela diz assim: é melhor que a pessoa se deixe queimar no forno ardente do que fazer envergonhar seu semelhante em público. Vou repetir, ó. É melhor que a pessoa se deixe queimar no forno ardente do que fazer envergonhar seu semelhante em público. Então veja
como Tamar agiu de forma muito, mas muito respeitosa com seu sogro Yehudá. É realmente incrível como Tamar tem o valor do respeito, né? Como ela age com respeito ao próximo. E este valor, né, desse princípio de respeitar o próximo é levado, é submetido à prova de forma consciente por ela. E é levado até as últimas consequências. De tal forma que pode ser fatal para ela. Mas aí ele reconhece e ele diz: Tzedakah mimeni. É? Ela fez uma justiça para mim. Mas o que foi, minha gente? Me diga. O que foi então que Tamar fez para ser justa com Yehudá? Dentro desse contexto todo, dentro dessa situação toda, né? Pense aí um pouco agora, o que foi que ela fez? Porque ele não permitiu, né? Ele mesmo diz: pois não permiti que ela se tornasse mulher de meu filho Shelá. Pensou? Então, o que foi que ela fez de justiça para ele, né? Como que ela pode agir justamente com ele? Então, pensando nessa situação, nós conseguimos entender que essa situação serviu como impulso, né, para que Yehudá caísse em si, reconhecendo seus erros. E agora, de forma humilde, ele reconhece, porque a humildade, né, o reconhecimento dos erros passa na vida do homem por ser humilde, né? Não aquela humildade velada, aquela humildade falsa, né? Mas uma humildade verdadeira, uma humildade de caráter, reconhecendo os seus erros, ao ponto de dizer e publicar que ela é mais justa que ele. E aí, dentro dessa sequência da história, nós chegamos ao ponto que nos leva ao início do estudo lá no tema, né? Idêntico e proporcional foi tudo o que está acontecendo aqui, né? O cabrito utilizado, as perguntas feitas, idêntico e proporcional. Teshuvah ao final. E para mim, aí começa, né? Está o pontapé inicial desse retorno, dessa caminhada de Teshuvá na vida de Yehudá, pois daí em diante ele não deita mais com ela, né? Está aqui, ó, registrado, e nunca mais dormiu com ela outra vez. Não voltou a transgredir mais em relação ao incesto, né? Mas após o nascimento de seus filhos, dos meninos, ele volta, né? Ela está grávida. E aí o verso 37 diz: quando ela entrou em trabalho de parto, tornou-se evidente que teria gêmeos. Faz essa correção. Tornou-se e tornasse, né? Não, que ela tornasse. Então, e após o nascimento dos meninos, ele retorna para a casa de seu pai, Jacó, regressando o quê? Às suas origens, onde seus filhos ali no meio do seu povo, da sua parentela, né, dariam prosseguimento à sua linhagem e à sua genealogia, porque ao estudar a Torá entendemos e aprendemos que a genealogia, ela vem considerando aí a semente masculina, né? Ela sempre parte do pai. Então, como nós vemos lá no capítulo 43, mais à frente, de Bereshit, na Parashá Miketz, quando Yehudá, ele se coloca para seu pai Yaakov como garantidor. Veja aí, que mudança, né? Ele se coloca como garantidor na vida de seu irmão mais novo, de Beniamim, aí do Egito,
na busca por alimentos durante aquele período de fome. E assume o risco da atitude diante de seu pai Jacob. É realmente incrível como o caminho, né? Como reconhecer de erro dá, como esse cair em si, e agora ele, de forma justa, reconhece o que Tamar fez, e aí ele muda, né, de atitude. Mas isso são cenas dos próximos capítulos, né? Os próximos episódios, podemos dizer assim, nas porções que estão por vir. Então, como Yehudá, né? Foi sendo lapidado, né? E fazendo teixuvá. Por isso, teixuvá ao final deste capítulo, né? Deste capítulo 38. E aí, isso nos fala de como nós, nos nossos dias atuais, podemos reconhecer nossos erros e voltarmos para o eterno, né? E voltarmos para o nosso pai, assim como ele voltou para seu pai, honrando seus ensinos e suas ordenanças, mudando. A caminhada de Teshuvah, ela traz essa mudança na forma de ver, na forma de pensar e na forma de agir. Enquanto dava a luz, um deles estendeu a mão, um dos meninos, né? Estendeu a mãozinha ali para fora. E a parteira tirou-lhe a mão e amarrou um fio escarlate nele, dizendo: este chegou primeiro, né? Ela viu a mãozinha dele, amarrou o fio e ele chegou primeiro. Porém, ele recolheu a mão. Ou seja, ele não viu, né? Ele não saiu por inteiro. Ele não viu a luz. Ele não teve contato com a luz e retraiu a sua mão para o ventre de sua mãe. E aí seu irmão chegou. Então ela disse: como você conseguiu sair em primeiro lugar? Se já tinha o da mãozinha com o fio escarlate, está aí. Mas ele saiu logo em seguida e foi chamado Peretz, aquele que rompe, né? O que abre. Ele conseguiu passar na frente do irmão e aí ele foi chamado de Pérez. Então saiu seu irmão com o fio escarlate na mão, né? Aqui Pérez é aquele que rompe. E aí o fio escarlate estava ali na mão e ele recebeu o nome de Zerar, né? Zerar. Por conta do fio de escarlate. Agora veja, o ápice dessa história chegou, né? Para a gente se encaminhando para o final. O ápice dessa história chegou, pois ao dar à luz, Tamar deu à luz a um dos homens que fazem parte da genealogia do Mashiach. Olha só. Que forma redentora. Lembra quando eu disse? Eu entendo que o Eterno julgou toda essa situação, viu o coração de Tamar e aí redimiu-a dos seus atos transgressores. E aí Pérez está lá em Matitiahu 1 e 3, e sua mãe também é citada. É realmente um final fantástico. Ou não é, né? Então nada está desconectado, porque de Tamar saiu alguém que foi passando de geração em geração até chegar à geração do nosso Mashiach, aquele que veio para trazer salvação, Yeshua. Entende? É realmente uma história com um final surpreendente. E eu quero concluir, né? Eu quero concluir. Este capítulo trazendo para vocês um comentário da Torá Sefer, certo? E aí eu vou colocar na tela, porque eu acho realmente que vale muito a pena nós. Temos esse registro. Veja, o comentarista da Torá Sefer diz assim: esta história que nos conta a Torá objetiva fazer com que entendamos como Yehudá e Tamar
fizeram por merecer que a dinastia do rei Davi, descendência deles, isso também estará registrado lá em Matitiarro, né? Antes de chegar o Mashiach, passa pela geração, pela genealogia de David e Meller, do rei Davi. Por quê? Porque na essência, gente, presta atenção nisso aqui. Porque na essência, eles eram reis que governavam o território mais selvagem e difícil de se governar. Dois pontos. A si mesmos. Que fantástico, né? Então, Yehudá e Tamar realmente passaram aí por essas situações tão improváveis, mas que aconteceram. Mas ao final souberam, né? Souberam governar a si mesmos. E Yehudá voltou a pensar na sua descendência, né? Voltou até o senso do merecimento de pertencer à família de Iacov. E por aí em diante, Itamar garantiu, né, a sua descendência, a sua herança. A sua herança, na verdade. Não ficou desamparada. E aí nós finalizamos este capítulo. Agora, 38, com esta surpreendente história. Porém, antes de recitarmos Abicat Kohanim, quero deixar aqui com vocês esses dois versos de Provérbios, Mishlei 28, 13 e 14, que nos diz: quem esconde seus pecados não será bem-sucedido. Veja, quem esconde seus pecados não será bem-sucedido. E o que foi que Yehudá fez, né? Ficou ali anos e tempos, não assumindo a responsabilidade dos atos que fez com seu irmão Yosef. Não tendo aí, não sendo bem-sucedido aí na sua vida. Enfrentou todo esse contexto. Mas quem os confessa e abandona obterá misericórdia. Feliz é a pessoa que a quem nunca falta o temor, mas aquele que endurece o coração cairá em desgraça. E aí, realmente, para finalizar, nós temos aí essas duas palavras, né, que com valor numérico iguais, com a gemátria, que traz aí as palavras equivalente. Irat, que quer dizer temor, e Torá, ambas com valores iguais. Então, Irat e o Yud vale 10, o Resh 200, o Aleph 1 e o Tav 400, somando-se 611. Raiz 8, né? 6 mais 1, 7 mais 1, 8. Temor. E Torá, o Tav vale 400, o Vav 6, o Resh 200 e o Re 5. Somando-se tudo, 611, raiz numérica 8. Ou seja, quem tem temor ao Eterno vive por sua Torá. Entende? Então, quando se fala em temor, feliz é a pessoa a quem nunca falta o temor, né? Ou seja, Irate está ligado a Torá. Então, que não falte temor em nossa vida, porque consequentemente estaremos andando, observando e atentando às palavras da Torá, do Eterno. E assim nós encerramos esse estudo, fazendo esse arremate final com esses textos de provérbios que nos trazem, né, essa aplicação diária para a nossa vida. Diante de tudo que Yehudá fez, né, diante de tudo que Yehudá decidiu retomar na sua caminhada,
Porque ele poderia ter dito, não, eu não conheço de quem são esses objetos, compreende? Para livrar a própria pele, né? Mas não, ele aproveitou aquela oportunidade tão latente ali para fazer o seu caminho de volta e assim começar o seu caminho de Teixuvá. Que seja assim conosco, porque diariamente nós passamos por situações parecidas, né? E que podem nos trazer a possibilidade, que nos trazem a grande oportunidade de estarmos caminhando em Teixuvá. Que estejamos atentos, meus irmãos, para reconhecer quando cometemos um ato transgressor e assim alcançarmos a graça e o perdão do nosso Pai Adonai, do nosso Adonai. E aí nós vamos agora rapidamente trazer aqui os avisos, certo? Para recitarmos a Bicat Coronim, então encerramos esta manhã de Shabat. No próximo domingo, ou seja, amanhã, né, dia 18 de dezembro, ao pôr do sol, às 19 horas, né? Está aqui, ó, às 19 horas, nós teremos a abertura da festa de Hanukkah, né? E, se eu não me engano, alguém até perguntou aqui no chat, mas essa é uma das festas ordenadas pelo Eterno? Não, né? Purim e Hanukkah são festas do calendário civil, podemos dizer assim, da tradição do povo hebreu, né? Mas são festas que trazem ali no seu contexto a manifestação do poder do Eterno sobre o nosso povo. Por isso, vale muito a pena celebrar e ensinar os nossos filhos acerca desta festa, certo? E ela se estende aí ao longo de 9 dias, se encerrando no dia 26 de dezembro. Não posso deixar também de registrar aqui o nosso calendário semanal, né? Onde temos de domingo a sábado uma programação recheada de informação, recheada de Torá, recheada de compartilhamentos de entendimentos de cada um dos morim, dos professores. Então temos aí agora, com muita alegria, né, Moré Leniel, que chegou para abrilhantar este grande time, né, este big time do Teshuvah Total, com o Shiur Entendes o que Lê. No domingo nós temos o querido Marcos Aurélio, Márcio Alengar na segunda, Moré Marcos Felipe, na terça-feira, nos trazendo aí a tradução das parábolas. Ramisson Correia, com esse estudo também fantástico dos Atos dos Emissários. Querido de Prise, um pedacinho da Torá. E do pôr do sol da sexta até o pôr do sol do sábado, os nossos três encontros registrados aqui, obedecendo aí os horários de Brasília, né? E se houver, e havendo alguma alteração de horário, a gente sempre faz as orientações, né? Seja no canal ou seja no Telegram, certo? Ou seja, no Telegram. Aqui, ó, nesse QR Code, você pode estar entrando na comunidade Teixuvá Total ali do Telegram e adquirindo de forma gratuita todo o material que é disponibilizado em PDF. Lembrando sempre que não pode comercializar, tá certo? Nós vamos agora recitar Bicat Kohanim para depois, na nossa tradição, escutarmos uma bela canção e nos despedirmos para que possamos nos encontrar logo mais à tarde no Arvit Shabbat. Recite esta brahá, né, Bicat Kohanim, que diz assim, com o nosso querido Moré Raimisson. Yevarechecha Adonai Ve'ish Merecha Ya'er Adonai Panav Elicha V'chunika Isa Adonai Panav
lecha shalom, ve'yaseh lecha shalom, yevarechecha Adonai, ve'yish berecha, ya'er Adonai pana. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Resplandeça Adonai o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Levante Adonai o seu rosto sobre ti e te conceda shalom, paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem de Adonai. Bishem Yeshua HaMashiach, em nome do nosso ungido, o Mashiach Yeshua. Shabbat Shalom Lekulam, nos vemos. Imitse Hashem, se o Eterno permitir, nos vemos logo mais à tarde, entre 16 horas e 16h30, nós vamos estar postando aí o link no canal, ok? Um grande abraço, né? Um bom almoço para todos. Continue aí aproveitando, se deleitando neste dia de Shabbat. E eu quero deixar vocês com a música Tissel Umeber, que eu tanto gosto, né? Vai aí essa música também de forma especial para a querida Lu Camilo, né? Ela sempre diz, gosto tanto dessa canção. Então, já não sou mais eu sozinho, né? Eu e Lu Camilo gostamos muito desta canção. Mas deixo aqui também o meu grande abraço a todos que fazem parte do chat. Este chat tão edificante, né? Eu fico muitas vezes calado só vendo a interação de vocês e é fantástico a forma respeitosa como o povo da Teshuvah tem se portado no chat. Para mim, isto é um reflexo da observância de se andar segundo a Torá do Eterno. Shabbat Shalom Lekulam. Beijo, meus amigos. Lehitraot. Sei do meio velho. Yeah.
בנינו והאורן שנתנו זה השביל וזוהי הבן מי שבא לפה אחינו מי שבא יסב איתנו והשש הוא לא יסגר מי שרא נמצא עצמנו בת של לכם מי שעייף עם סף עצר ומיבר מי שסוכתו נופלת חדשי כנס בדלת חדשי כנס ועד עולם יוכל להישאר שבנינו זה האורן שנתנו ותמיד יוכל להישאר